Na rede está no ar. Hoje, quinta-feira, 10 de janeiro de 2019, a partir de agora estamos ao vivo para todo o Brasil, aqui pela TV Web, né? A partir de agora você pode também participar conosco aqui da nossa transmissão, inscreva-se no nosso canal do YouTube e também no Facebook, né? Aproveita aí para deixar um comentário, né? Participar aqui da nossa transmissão ao vivo. Lembrando que a gente continua aí em fase de teste. A partir da próxima semana, a gente entra realmente para valer com a nossa programação normal, a TV Maré Alta, a nossa programação esportiva, o Esporte na Rede. Traz os seguintes destaques desta quinta-feira. Em nome de CH Pescados, também no oferecimento de Lotérica Litoral da Sorte. Ferroviário perde a segunda no Campeonato Cearense de Futebol. Daqui a pouco os detalhes dos jogos de ontem do Campeonato Estadual. Mais uma derrota do Ferroviário. Depois de estrear com derrota no Campeonato Cearense, o Peixe, né, o Tubarão, sofreu a segunda derrota seguida ontem pelo Campeonato Estadual. ABC e Potiguar estreiam com vitória no Campeonato Norte Rio Grandense. Pela Copa São Paulo de Futebol Júnior, o Fortaleza avança. A próxima fase, Ceará e Horizonte são eliminados da competição. São Paulo e Flamengo entram em campo logo mais à noite nos Estados Unidos pela Florida Cup. Daqui a pouco, todos os detalhes aqui no Esporte na Rede, o seu programa esportivo diário que está no ar. Então, a partir de agora, deixe o seu comentário. Participe conosco aqui da nossa transmissão. Você pode aí fazer, dar sugestões, né? Você pode também criticar. A gente está aqui prontinho, né, para que você possa realmente nos ajudar com a nossa programação esportiva aqui na TV Maré Alto. Estamos trabalhando no oferecimento da Arte Clima. Arte Clima, refrigeração, ar-condicionado, venda, instalação e manutenção. Meu amigo, se você está com um probleminha no seu ar-condicionado, né, o ar-condicionado aí da sua casa, né, do seu quarto, da sua empresa, é só você contactar os serviços da Arte Clima. A Arte Clima fica na Avenida Newton Ferreira. Arte Clima, também trabalhando com a gente aqui na programação da TV Maré Alta. Estamos trabalhando também no oferecimento da Lotérica Litoral da Sorte. Aposte nas loterias da Caixa. Aposte na Lotérica Litoral da Sorte. Lá você aposta na Mega Sena, você aposta na Quina, Loto Mania, Loto Gol, Loto Fácil, enfim. As loterias da Caixa, você pode, claro, apostar na Lotérica Litoral da Sorte. Ainda na Lotérica você faz saques, depósitos, lá você paga o seu boleto bancário, a sua fatura do cartão de crédito, o seu consórcio nacional Honda. Lotérica Litoral da Sorte. Funcionando de segunda a sexta-feira, de 7 da manhã às 5 da tarde, aos sábados até meio-dia. Também trabalhando para você no oferecimento do Laboratório Dr. Osmar Nunes. Exames laboratoriais, exame de ultrassonografias, consultas médicas com a doutora Luana. A doutora Luana Santos atende toda segunda-feira no Laboratório Dr. Osmar Nunes. E agora também atendimento com fisioterapeuta todos os dias e também o atendimento com nutricionista todas as terças-feiras no Laboratório Dr. Osmar Nunes. Vamos começar a falar de futebol. Flamengo e São Paulo entram em campo logo mais pela Florida Cup. É um torneio preparatório, né, de pré-temporada lá nos Estados Unidos. Hoje o técnico Abel Braga vai fazer aí a sua estreia oficialmente no Flamengo. Flamengo, pela primeira vez, participa aí do torneio da Florida Cup lá nos Estados Unidos, mas o técnico Abel Braga participou na temporada passada, quando era técnico
do Fluminense, né? E agora ele está à frente aí do comando técnico do Flamengo, né? E o Flamengo realmente vai estrear na competição, né? Claro que é todo um trabalho que está se iniciando, né? E a gente espera que o Flamengo realmente possa fazer aí uma temporada melhor em relação à temporada passada. Claro que a diretoria, né, está preparando aí grandes contratações, né? O Flamengo oficializou a contratação do uruguaio Arrascaeta, né? Uma contratação realmente milionária, maior contratação da história do futebol brasileiro, né? Mais de 50 milhões de reais, né? O Flamengo conseguiu realmente, durante a semana, aí, fechar com o jogador, né? Claro que o Arrascaeta também facilitou, porque ele estava querendo deixar o time do Cruzeiro, né? Estava interessado em jogar no futebol carioca. O Flamengo, oficialmente ainda não anunciou a contratação do Gabigol, mas é certo que o Gabigol realmente também vem jogar no Flamengo aí na próxima temporada, né? Eu tenho até uma outra informação aqui de um outro jogador de seleção brasileira que o Flamengo também está contratando. Daqui a pouco a gente vai passar aqui em primeira mão, depois de anunciar a Arrascaeta e está praticamente acertado também aí com o Gabigol. O Flamengo tem na mira aí dois jogadores, né? Na verdade não só um, né? Mas tem dois jogadores de seleção que nas próximas horas a diretoria do Flamengo também pode anunciar. Então, hoje no Orlando City Stadium na Flórida, o rubro-negro entra em campo pela primeira vez em 2019. E o treinador, né, Abel Braga, começa a dar a nova cara à equipe do Flamengo, né? Claro que a mudança, ela existe, né? Quando um time grande, a grandeza do Flamengo muda, né, de treinador, né, é aquela história, né? Começa do zero. E a gente espera que o técnico Abel Braga, né, que é um grande profissional, um grande treinador, ele possa realmente levar o Flamengo aí, colocar o Flamengo aí no patamar de vitórias e também de títulos nessa temporada. O time, em relação ao time do ano passado, né, que disputou o Campeonato Brasileiro, algumas mudanças, né? O Hever não está mais, né, voltou para o Atlético Mineiro. O Flamengo precisa, né, muito de contratar um jogador para a posição lá do Hever, né? E a gente está aguardando aí ainda, né, durante a semana aí, nessa movimentação do mercado, né, para ver se a diretoria realmente vai contratar um zagueiro, né? Daqui a pouco eu tenho uma informação, né? Daqui a pouco eu tenho uma informação de que o Flamengo está interessado, né? Continua, né, interessado, e parece que a negociação está avançando aí com um zagueiro que está lá no futebol italiano e também um lateral que está atuando no futebol da Alemanha, jogador experiente, inclusive jogador de seleção brasileira. O Esporte na Rede vai passar daqui a pouco, né? A gente, ainda nesta edição, a gente vai passar aí essas possíveis, né, contratações do Flamengo aí para a temporada 2019. Estamos trabalhando para você no oferecimento de CH Pescados. Pescado de qualidade, CH Pescados. CH Pescados, tudo que você procura do mar, você encontra em CH Pescados. Posto Litoral, o posto nota 10 da cidade. Olha, o Posto Litoral trabalha com o programa, né, de olho no combustível, né, de olho no combustível com a marca R Petrobras. Posto Litoral, o posto nota 10 da cidade, há mais de 25 anos, trabalhando com credibilidade no mercado. Posto Litoral fica ali na Avenida 22 de Janeiro, número 500. Estamos trabalhando também no oferecimento de Everaldo Material de Construção, transformando sonhos em realidade. Everaldo Material de Construção, também trabalhando com a gente aqui, anunciando com a gente aqui na TV Maré Alta. Olha, atenção, né? Já falando aqui do mercado da bola, Flamengo tem negócio bem encaminhado para ter reforço europeu, diz jornalista Paulo Lima, do Fox Sport. Durante o programa Experiente Futebol, desta quarta-feira,
O comentarista trouxe novidades sobre a situação do lateral direito Rafinha, que está no Bayern de Munique, da Alemanha. Jogador de 33 anos, com passagem pela seleção brasileira. O Flamengo também está... a negociação está bem avançada, né? E o Rafinha pode vir reforçar o time do Flamengo também na temporada. Só que o Rafinha tem contrato lá com o Bayern de Munique até o meio do ano, né? E aí o Rafinha viria para o Flamengo depois de julho, né? Essa é a informação que eu tenho. Outra contratação que o Flamengo ainda está tentando é o zagueiro Miranda. Zagueiro Miranda, que teve uma passagem pelo São Paulo, jogador de seleção brasileira, que pertence à Internazionale de Milão. Esse jogador ainda continua nos planos do Flamengo. Então, o Flamengo está realmente fazendo um grande time. O presidente, o novo presidente do Flamengo, né, o Landim, está realmente reforçando o time do Flamengo aí para a temporada. O Flamengo que vai disputar Campeonato Carioca, vai disputar o Campeonato Brasileiro, mas a princípio, né, o objetivo maior do Flamengo na temporada, não tenho dúvida, é a Taça Libertadores da América. E a diretoria realmente, né, promete aí montar um timaço, né, já se fala aí num quinteto mágico, né, Diego, Vitinho, Everton Ribeiro, Gabigol e o Arrascaeta. Seria o quinteto mágico do Flamengo aí para a temporada. Existe também, né, uma possibilidade do Diego deixar o Flamengo, né? O Diego ainda é jogador do Flamengo, né? Mas existe uma possibilidade, né? Corre nos bastidores que o Diego pode jogar lá no futebol dos Estados Unidos. Então vamos aguardar, né? Porque o Flamengo, que está contratando o Arrascaeta e contratando aí o Gabigol, o Everton Ribeiro, é certo que vai ficar no time, né? Tem também o Cueja, tem o Ilharão, enfim, o time realmente, como vai disputar Libertadores, Campeonato Brasileiro e outras competições importantes, é necessário ter um grande elenco. Agora, a gente entende que um time grande, né, um time com a grandeza do Flamengo, tem aquela história da ciumeira, né? Será que tem lugar, será que tem espaço para todo mundo? Será que dá para jogar o quinteto mágico? Por exemplo, Everton Ribeiro, Diego, Vitinho, Gabigol e Arrascaeta. Então, realmente, todo time quer ter um grande elenco. Todo treinador quer ter um grande elenco. Mas, né, existe a questão da ciumeira, né? Flamengo, que eu lembro bem, em 1995, né, no ano do centenário do time, Flamengo tinha Sávio, tinha Edmundo, tinha Romário, né? Fez um timaço também, né? Fez uma seleção e o resultado, né, no fim, Flamengo quase... foi rebaixado no Campeonato Brasileiro, perdeu o Campeonato Carioca lá para o Fluminense, né, com aquele famoso gol de barriga do Renato Gaúcho. Agora, é outra história, né, é um outro momento, né? A gente sabe que o Everton Ribeiro vive um grande momento, o Diego, que se trata de um grande jogador, esse Arrascaeta, né, na última temporada arrebentou no Cruzeiro, o Gabigol foi artilheiro do Campeonato Brasileiro, vestindo a camisa do Santos. E claro que a gente espera, aposta muito nesse novo time do Flamengo aí, mas é preciso primeiramente, né, os jogadores, né, as estrelas entrarem em campo, né, para a gente ver realmente o desfecho dessa história. Então o Flamengo hoje joga pela Florida Cup, às 21 horas de Brasília, o Flamengo vai encarar o time holandês do Ajax. Né? E aí no sábado o Flamengo vai jogar contra o Frankfurt da Alemanha, né? O adversário do São Paulo hoje no mesmo horário. Então São Paulo e Flamengo são os dois times brasileiros que entram em campo, né? Eu diria que vão abrir a temporada 2019, né? Começou o campeonato cearense, começou o campeonato potiguar, mas dos grandes clubes do futebol brasileiro, Flamengo e São Paulo são os primeiros a entrar em campo. São Paulo também, do técnico Jardine, né, está reforçando também o elenco, né, contratou aí, trouxe de volta o Hernanes, que é um baita jogador realmente espetacular, perdeu o Rodrigo Caio para o Flamengo, mas o São Paulo também fez boas contratações aí para a temporada. E aposta-se que o São Paulo realmente possa fazer um bom papel
né, conseguir uma boa performance aí na Florida Cup e também na temporada 2019. Estamos trabalhando para você no oferecimento de Marco Gesso, HE Móveis Projetados e também no oferecimento da Arte Clima. Vamos aos comerciais. Na volta, a gente vai destacar o campeonato cearense, o campeonato potiguar e ainda trazer os destaques da Copinha. Eu volto já. Thank you.
Daniel, estamos de volta, Esporte na Rede para todo o Brasil, TV Maré Alta. Olha, só um lembrete, né? O pessoal que está acompanhando aí a nossa programação esportiva, né? A nossa transmissão ao vivo desta quinta-feira, a gente está tendo aí um eco, né? Um pouquinho de eco aí pelo Facebook, né? O pessoal da parte técnica aqui está dando realmente, colocando aqui os ajustes finais. Com perfeição. Então você pode aí acessar, né? Você pode aí dar uma passadinha aí no Face, no YouTube, né? Acessar o nosso canal aí também. Você pode inscreva-se aí no nosso canal YouTube e aí você aproveita, né? Para também, né? Deixar o seu recado, né? Deixar a sua mensagem aí e participar conosco aqui da programação da TV Maré Alta. Então você dá para perceber, né? Que pelo Facebook, né? Tá tendo um pouquinho de eco. Né? Mas aí, pelo YouTube, né, tá, o som realmente está quase que perfeito. Então, legal que você está com a gente, né, nesta quinta-feira, o Esporte na Rede. Olha, agora eu vou trazer aqui o destaque do Campeonato Carioca, trabalhando para você no oferecimento da Blue Story, as melhores marcas. Blue Story fica ali na rua Rosa Rebouças. Blue Story, moda masculina, lá tem camisas, né? Lindas camisas, shorts, bonés. Dá uma passadinha para você conhecer a loja Blue Story, que fica na Rosa Rebouças, no centro de Capuí. Agora o destaque do Campeonato Carioca. Tivemos bola rolando ontem no certame estadual do Rio de Janeiro, né? Claro que a primeira fase ainda, né? O Campeonato Carioca vai começar para valer só a partir da segunda quinzena, né? De janeiro. Então, temos bola rolando aí pelo hexagonal, aonde vão dois times, né, conseguir a classificação, né, para se juntar aí aos grandes clubes, né, Flamengo, Botafogo, Vasco da Gama, Fluminense, Bangu, enfim, é o Campeonato Carioca em andamento. Tivemos ontem a vitória do Resende fora de casa sobre o Nova Iguaçu pelo placar de 2-1. E a vitória do Americano, né? Essa vitória do Americano já coloca o time de Campos na próxima fase. Ou seja, o Americano volta à elite do futebol lá do estado do Rio de Janeiro. 2-0 para o time de Campos e o América, né? Deixa eu só pegar aqui a classificação, né? O América joga hoje, né? Daqui a pouco eu vou passar aqui falar um pouco do jogo do América. A classificação é a seguinte, né? Americano tem 10 pontos. O Resende tem 8, o América tem 4, o Macaé tem 4 e o Nova Iguaçu tem 3 pontos ganhos. Portanto, né, o América tem um jogo a menos aí. O Mecão vai entrar em campo hoje. Daqui a pouco eu vou passar aí a programação do futebol brasileiro desta quinta-feira. Então, como o Americano chegou a 10 pontos, né, são 5 rodadas. Portanto, o Americano, matematicamente, já está garantido aí na próxima fase, né, do Campeonato Carioca. Resende, América, Macaé, né, e o Nova Iguaçu, com essa derrota de ontem, está fora. O Nova Iguaçu só pode chegar agora a 6 pontos, né, falta apenas um jogo, né, pode chegar a 6 pontos, e o Resende já tem 8. Então, Resende, América e Macaé estão aí na briga aí pela última vaga do Campeonato Carioca de futebol, né? Bom, a gente torce muito para que o Mecão, né, o América, né, que hoje é comandado aí pelo técnico Luizinho Lemos, possa realmente voltar à elite do futebol lá do estado do Rio de Janeiro. Ontem pelo Campeonato Cearense, jogo válido ainda pela primeira rodada, o Floresta com gol do Paulo Vitor bateu o Guarani Juazeiro, né? Esse jogo foi lá no estádio Domingão, na cidade de Horizonte. E lá no Junco, em Sobral, o Guarani de Sobral fez 2-0 no Ferroviário. Depois de estrear perdendo no Campeonato Cearense por 3-2 para o Atlético, o Tubarão, né, o Ferrão, volta a decepcionar. Perdeu a segunda seguida no Campeonato Estadual. Jean Contra e Brunão marcaram os gols do time lá da região norte do estado. Começou o Campeonato Potiguar ontem também. Lá em Natal, o ABC venceu o Globo pelo placar de 1-0, gol do Rodrigo Rodrigues. E em Mossoró, o Potiguar venceu o Palmeiras de Goianinha pelo placar de 2-0. Vinícius e Marielson marcaram os dois gols do Alvirrubro
lá da cidade de Mossoró, né? Portanto, o Potiguar começa bem aí o campeonato cearense. É uma pena, né, que o Baraúnas esteja aí na segunda divisão do campeonato estadual. Saindo um pouco aqui do futebol brasileiro, vamos dar uma passada na Europa. Lá no velho continente, pela Copa da Inglaterra ontem, teve goleada, e que goleada do Manchester City. O City fez 9-0 para cima do Burton. O atacante Gabriel Jesus, jogador da seleção brasileira, ele marcou 4, né? Quase 50% aí dos gols do Manchester City ontem lá pela Copa da Inglaterra. Pela Copa da Liga da França, tivemos ontem Monaco 1, Rennes também 1. Bordeaux 1, gol do Kalou, Le Havre 0. O gol foi anotado pelo atacante Kalou. E o Paris Saint-Germain, acredite, perdeu ontem para o Guingamp, pelo placar de 2-1. O gol do Paris Saint-Germain foi marcado pelo craque brasileiro Neymar. Mas aí o Paris Saint-Germain está fora aí da Copa da Liga da França. Vamos voltar para o futebol brasileiro, passar aqui os resultados da Copinha. Vou passar aqui alguns dos principais resultados da Copinha ontem, né? Última rodada, a Ponte Preta goleou o Ceilândia pelo placar de 5-1. Tivemos ontem também outra goleada, né? O Guarani fez 6-0 no Boa Vista. A Desportiva Capixaba bateu o Novo Horizontino pelo placar de 2-1. O River, esse jogo aí é do grupo do Flamengo, né? O Trindade de Goiás, classificado, venceu o River pelo placar de 2-0. O time piauiense está fora. O CRB foi atropelado pelo Botafogo de Ribeirão Preto, 5-0 para o time paulista. O Sertãozinho venceu 7-1. Outra goleada aí na rodada, na Copinha. Sertãozinho fez 7-1 em cima do Queimadense, né? Tivemos ontem o CSA classificado, venceu 1-0 o São Bernardo, né? O CSA faz uma grande campanha aí na Copinha. O Taboão da Serra fez 2-0 no Confiança. O Vasco da Gama, com gol do Lineker, bateu o Taubaté. Tivemos ontem o América de Natal perdendo da Internacional de Limeira pelo placar de 4-3, né? O outro representante aí do futebol potiguar. Tivemos também, né, a derrota no Ceará ontem. O Ceará perdeu do Andradina pelo placar de 2-1. Portanto, o Ceará está fora. O Ceará jogava precisando aí pelo menos de um empate. E aí o Vozão perdeu ontem da equipe do Andradina. Portanto, o Ceará cai na primeira fase aí da Copinha. O Sport empatou 0-0 com o Vossen. O Internacional fez 4-1 no voto do Puranguense. O Flamengo também se classificou. O atual campeão da Copinha, né, o Flamengo, depois de perder no fim de semana para o Trindade, o Flamengo se recuperou na competição e meteu 4-0 ontem no Jaguariúna. O Fortaleza terminou a primeira fase aí na primeira posição. Empatou por 1-1 com o Primavera. O gol do Fortaleza ontem marcado pelo João Vitor. Portanto, dos três cearenses que começaram disputando a Copa São Paulo, só o Fortaleza avança para a próxima fase. Ceará está fora e também a equipe do Horizonte caiu. O ABC empatou por 2-2 com o São Bernardo, né? O Flamengo de Guarulhos perdeu do Coritiba pelo placar de 2-1. O Tubarão, o que teve de goleada ontem na Copinha, o Tubarão atropelou o Carajás pelo placar de 5-0. Goiás 1, Nacional também 1, Rio Claro 3, Marília 1, Penapolense 0, Chapecoense 2, né? O São Paulo venceu, o São Paulo e Ferroviária empataram lá em Araraquara pelo placar de 2-2. São Paulo também classificado, né? O Atlético do Paraná atropelou o Tupã pelo placar de 5-2 e o Palmeiras, acredite, hein? O Palmeiras perdeu do Capivariano pelo placar de 1-0. Amanhã a gente vai trazer aí como é que está, quais os times que já estão classificados na Copinha, e já também alguns confrontos da próxima fase aí da competição. A gente vai ficar sabendo amanhã qual vai ser o adversário do Fortaleza, o tricolor de aço, né, o Leãozinho, que está de volta aí à Copinha, classificado, né, e agora vai realmente continuar sendo o único representante aí do futebol cearense na Copa São Paulo de Futebol Júnior, né. O pessoal que está participando com a gente aí, você pode, claro, participar, né, deixar o seu comentário. Um abraço aí para toda essa galera, né, para o pessoal que está sempre ligado aí na nossa página no Facebook, né, e no YouTube também, né. Você pode aí, inscreva-se no nosso canal do YouTube,
deixe o seu comentário, né? Você pode dar sugestões, né? Você pode criticar também. A gente está aqui aberto, né, para receber críticas, sugestões, né, para que a gente possa realmente deixar tudo ok para termos uma grande programação da nossa TV Maré Alta. Estamos trabalhando no oferecimento de Everaldo Material de Construção, transformando sonhos em realidade. Everaldo Madeireira. Também trabalhando para você no oferecimento da lotérica Litoral da Sorte e da Litoral Net. Litoral Net Fibra Ótica. O tamanho da sua necessidade, a Litoral Net tem o plano ideal para você. Meu amigo, você quer uma internet de qualidade na sua casa? É só você contactar os serviços da Litoral Net. Agora também tem escritório da Litoral Net no centro de Capuí, na loja Loucos por Perfume. Litoral Net em Tibau. Né? Quero aproveitar, obrigado pela parceria, mandar um grande abraço aí para o nosso amigo Nacélio, que é o proprietário aí da Litoral Net, lá na cidade de Tibau. Deixa eu voltar aqui pro futebol, né, pelo Brasil. Né? Vamos dar uma passada aqui para a gente já passar aqui a programação, né, de hoje, né? Vamos deixar a programação de hoje do futebol brasileiro, né, para o próximo bloco, né? Vamos voltar a falar aqui do mercado da bola. Olha, o Fortaleza continua reforçando o time aí para a temporada, né? O Tricolor de Aço, comandado pelo técnico Rogério Ceni, né, contratou alguns jogadores importantes, né, contratou o Madison, contratou o Pedro Júnior, né, contratou o atacante Júnior Santos, né? O Fortaleza que perdeu o Gustagol, né, que voltou lá para o Corinthians. Gustagol foi o artilheiro do Fortaleza na temporada, fez uma grande temporada. O Fortaleza foi campeão brasileiro da Série B. Realmente o Gustagol foi peça importante no esquema tático do técnico Rogério Ceni. É uma pena que ele não tenha ficado aí no Fortaleza para esta temporada. Mas o Rogério Ceni vai aos poucos, né, dando um novo padrão, né, uma nova cara aí ao time do Fortaleza, para que o Fortaleza, quando chegar o Campeonato Brasileiro, realmente o time esteja 100% aí. Claro que vai ter que contratar muito, né, porque Campeonato Brasileiro Série A é outra coisa, é outro nível, né, completamente diferente da Série B. Por falar de mercado na bola, Everson, goleiro do Ceará, pediu para ser negociado com o Santos. A proposta realmente mexeu com a cabeça do goleiro do Ceará. E o Ceará já está observando, né, o Richard como possível substituto. É aquela coisa, né? Quando a proposta realmente é uma proposta tentadora, fica muito difícil, né, para segurar, né? O Everson, grandes clubes, o Internacional tentou a contratação, mas a proposta não foi interessante. Só que a proposta do Santos, né, foi uma proposta realmente boa, e o Everson pediu para ser negociado, deve deixar o Ceará. Essa é a informação que eu tenho, né? Já falei do Ferroviário, né, que perdeu do Campeonato Cearense ontem, perdeu para o Guarani de Sobral, e aí o Tubarão segue sem vencer no Campeonato Estadual. Estamos trabalhando para você no oferecimento do Posto Litoral, Posto Rota 10 da cidade, há mais de 25 anos, trabalhando com credibilidade no mercado. Posto Litoral, também trabalhando com a gente aqui no Esporte na Rede. Agora é 12:04, você pode participar com a gente, né? Participe conosco aí da nossa programação esportiva, da nossa programação aqui da TV Maré Alta. Vamos a mais um break comercial. Na volta, a gente volta a falar do futebol brasileiro e trazendo aí outras notícias do esporte. Até já.
legal, 12:10, estamos de volta com Esporte na Rede, ao vivo para todo o Brasil, nesta quinta-feira. Olha, hoje, deixa eu só passar aqui a programação esportiva desta quinta-feira, Florida Cup, né, 22 horas, né, de Brasília, né, atenção, horário brasileiro de verão, 22 horas, 21 horas, horário aqui no Ceará. Ajax e Flamengo, né, o Ajax da Holanda, né, e o Flamengo do técnico Abel Braga. No mesmo horário, o São Paulo, né, o tricolor do Morumbi, né, que também está reforçando o time aí para a temporada, né, inclusive trouxe de volta o Hernanes, né, o São Paulo vai jogar contra o time alemão do Eintracht Frankfurt, né, hoje pelo Campeonato Carioca, jogo importante, jogo decisivo para o América, só a vitória interessa para o Mecão hoje contra o Goitacás. Pelo Campeonato Potiguar, lá no estádio Edgarzão, o Açu, né, o Açu vai jogar contra o Fosse Luz às 21 horas. E no outro jogo da rodada, né, a estreia do América de Natal, o Mecão vai encarar o Santa Cruz. Portanto, aí jogos do Campeonato Potiguar. Hoje pela Copinha, né, o Fluminense vai encarar o Audax, vamos ter Sergipe São Caetano, né, vamos ter o Santos jogando contra o União Mogi, e o Grêmio jogando contra o Oeste de Itápolis. São estes os principais jogos. Temos também Atlético Mineiro e Água Santa, lá pela última rodada da... falar mais da Copa São Paulo, inclusive, né, trazendo aí os confrontos, né, que já estão definidos aí para a fase seguinte, para a fase de mata-mata, né? Olha, deixa eu ver se eu tenho aqui a escalação do Flamengo, né? O Flamengo que vai jogar hoje pela Florida Cup. O técnico Abel Braga deve mandar a campo o seguinte time: Diego Alves no gol, Rodinei na lateral direita, na zaga Léo Duarte, Rodolfo ou Rodrigo Caio, né? Pode ser que o Rodrigo Caio entre como titular, se não sair, né, de cara como titular, vai ficar como opção, mas eu acredito que deve ser utilizado aí o Rodrigo Caio, zagueiro da seleção brasileira, né, que teve uma passagem aí recentemente pela seleção, ex jogador do São Paulo. E na lateral esquerda, o René, né, que terminou a temporada como titular, vai continuar no time titular do Flamengo. No meu campo, o Cuéllar, o colombiano Cuéllar, né, que foi um dos melhores jogadores do Flamengo na temporada passada, o Ilharão, que renovou o seu contrato, Diego e Everton Ribeiro. No ataque, Vitinho e o colombiano Uribe. Portanto, deve ser este aí o time do Flamengo, né, o Flamengo que vai para cima do Ajax da Holanda aí na estreia da Florida Cup. A diretoria está avaliando ainda, né, se vai contar, né, com o Gabigol e também o Arrascaeta nessa pré-temporada lá dos Estados Unidos. O Gabigol que chegou ontem ao Rio de Janeiro, né, para assinar contrato com o Flamengo, né, ele vem por empréstimo, né, vai jogar a temporada toda no Flamengo até o final do ano, né, e o Flamengo não pagou o empréstimo, né? Ou seja, o Flamengo vai pagar o salário integral do jogador. O salário do Gabigol gira em torno aí de mais de R$1 milhão. E o Flamengo vai pagar o salário do Gabigol, jogador que pertence à Internacional de Milão. Então a diretoria está avaliando, né, e vendo essa possibilidade aí do Gabigol e do Arrascaeta também ir para a pré-temporada lá nos Estados Unidos. Olha, ainda falando do Flamengo, né, eu tenho uma informação aqui do mercado da bola, que o Orlando City, né, o Flamengo vai jogar hoje lá no estádio do Orlando City, né, que é o time que o Kaká jogava lá nos Estados Unidos, o Orlando City está tentando a contratação do Diego, né, pode ser que o Diego aí, com essa chegada do Arrascaeta, do Gabigol, o Flamengo ainda está tentando aí o Bruno Henrique, enfim. A diretoria reforçando o time do Flamengo aí para a temporada, então é possível que o Diego, né, parece que não está muito satisfeito lá no time do Flamengo, ele possa jogar em um outro time aí nesta temporada 2019. Aqui no mercado da bola, Cruzeiro espera aval do Corinthians. É, o Cruzeiro espera aval do Corinthians para fechar a contratação do Rodriguinho. O Cruzeiro está com a grana, está, né, com o dinheiro da venda do Arrascaeta, e aí para, né, a torcida do Cruzeiro, né, esquecer aí o Arrascaeta,
a diretoria Celeste agora, né, mira a contratação do Rodriguinho. O Rodriguinho que foi, o Flamengo também tinha interesse nesse jogador, o Grêmio também estava interessado, mas parece que o Rodriguinho vai mesmo vestir a camisa do Cruzeiro, né? O Diego, eu falei agora há pouco, né? O Diego está balançando aí, pode ser que o Diego não fique no Flamengo aí para a próxima temporada. O Palmeiras, o Palmeiras, atenção, pode fechar ainda esta semana, a contratação do Ricardo Goulart, que está lá no futebol da China. Ricardo Goulart, ex-jogador do Cruzeiro, né? Por sinal, muito bom jogador, pode vir vestir também a camisa do Palmeiras, né? O Palmeiras muito forte, né? Muita gente comentando aí que Palmeiras e Flamengo são os dois times a serem batidos na temporada. Palmeiras, decacampeão brasileiro, o Flamengo que no ano passado não ganhou nada, mas que a diretoria promete vitórias e títulos, né, nesta temporada, né, com as contratações aí, com as chegadas do Gabigol e do Arrascaeta. Então vamos aguardar, né? No papel, o Flamengo, na teoria é uma coisa, na prática é outra completamente diferente. Vamos esperar a bola rolar, o Campeonato Carioca começar, a Taça Libertadores começar, para realmente saber se o Gabigol, se o Arrascaeta vão corresponder às expectativas da torcida do Flamengo. São dois grandes jogadores, não tem sombra de dúvida que o Gabigol é o baita atacante, né? Talvez o melhor atacante em atividade no país, e o Arrascaeta fez realmente uma grande temporada. Quando chegou ao Cruzeiro, né, chegou, né, como status de grande contratação, mas no início teve alguns probleminhas de adaptação, só que na temporada passada realmente o cara deslanchou. Jogou uma barbaridade o uruguaio de Arrascaeta, jogador de apenas 25 anos, jogador inclusive da seleção do Uruguai. Estamos trabalhando para você no oferecimento da LitoralNet. LitoralNet Fibra Ótica, a melhor internet da região. LitoralNet em Tibau, agora tem escritório também da LitoralNet no centro de Capuí. Eu também estou trabalhando para você no oferecimento do posto litoral de Everaldo Madeireira. Everaldo Madeireira, a coberta da sua casa com segurança. E tem mais, Everaldo Madeireira faz a entrega no local de todo o material da coberta da sua casa, no local da sua construção. Não importa a distância. Everaldo Madeireira e Everaldo Material de Construção, na 22 de dezembro, no centro de Tibau. Eu também estou trabalhando no oferecimento de CH Pescados, com o selo da qualidade, CH Pescados. Tudo que você procura do mar, você encontra em CH Pescados. Tem uma grande variedade em peixes, todos os tipos de camarão, camarão pequeno, camarão médio, camarão grande, salmão, sururu, enfim. Tudo que você procura do mar, você encontra em CH Pescados. CH Pescados com a marca, com o selo da qualidade, CH Pescados anunciando com a gente aqui também na programação da TV Maré Alta. Agora, 12:19, vamos colocando aqui um ponto final no Esporte na Rede nesta quinta-feira. Obrigado pelo carinho, valeu pela honrosa audiência, um abraço e a gente se fala amanhã com outras notícias do esporte. Tchau, tchau.